Ciao, brother, qual é o seu nome? Yeah, nice, you. Yeah, eu falo, viu, opa? Yeah, tá, não sei, como vamos. Epa, pa, um bom pa. Na Covid, você não viu, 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 você Tawanji. Depois a toca pita maninga, passa manhã, as manas, até quando manga você fuma, o que, quando você ora ao mesmo tempo, o que, tisas, bebinho já, pirem de verdade, fez um longo a saona. Né? Saoneca, mano, dá para tu guinha, pano gamanera. Mas que tal é? Longa, longa, maninga? Tio, que será uma conam longa? Para pita fala, nós não ganhamos. Também. Fala com o time, cabeçado, não dirá, não defender? Cabe. Faltar em dia, tira esse jogo. Igreja, Zanga, e nem no mundo. E nem é muito difícil. Para não bala, você não bala. Assim, artista. Cristina, Teresa, Ana Paula. Igreja, mano, o Zanga. Igreja, mulher, lega para o Zamundo. Vou botar no coche ali. Da Pionga, cara. Minha, minha, Não, não, representar o Longo Tan, a partir de hoje, a Natalia Greta, o Bereca Pembre Mundo, o Gondo, o No, já! Só o pai. Também tem essa mesmo, o Copembe, o Pinutino, o Natalia, o Langanissan, mas por isso! Mas vamos já, se eu vou, não sei. Mas vamos, Gatu, ali. Porque tempo, fumar ainda essa sireto. Porque indica gula massa na massa, mas eu ia para mulungu da problema de peça peça parte nem porque para ni chulule ainda essa cena na punyumba já entender ulipo porque nem mano já indica gastar sem ninguém sem comaço sem comaço cigarro mas já dezinho já sana já madama se cama nem bano punyumba se já na sala muito sai já tem pepe não ganhou o tempo que dizer igreja às vezes mano que quando bumbumba na universidade não bano para ver o pisa lá isso que zanga o que parte nem uma razão Porque em mano já diazinho, nem ainda tá na cuidre, porque em mano sem fumar, não há nisso vina, bombom, não há nisso emba bombom. Só é para não tentar me copiar costumar, né? E ué, não vou fazer bote, zanga. Pepe não ganha, tá? Ure na fumar, ure de o que por ali, não há nisso zulu. De time, zé tawanji. Bíblia só ganha para cuti, cuti, picado, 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 e aí, culo, cacame, e na conexão mulungo, de culpa. O biva? Pepe fumar, o que? Não há isso, mano, culo, um renda, mesmo crine. O bivan é o problema que nós aqui de campo com aí meu mano nós aqui não é um passazar um passazar nada porque nós aqui da base subiço um dia mano Goya fica pode não ser mais milícia na beira não irmão igreja ah tá com patan irmão que anda bangara na longa gajo não bisica quando na quando das a descobrir de bom nem bisica para não consana fica você nem brinca dela tio meu brother não vou nem saber ele fui tarik consana consana fui tarik ele não sei se não tula Mas não, não, tem que ir tudo bem, não é? Já, uma vez eu achei. Mas aí, para indo com a gente, para ter mungacia, pinango, né? Pode mudar, né? Já, porque ainda na parte angachando com a entender, porque ainda é capirana, tá? Se às vezes cigarro e casa pita munsolo, me sabuca munsolo, me sabuca pondo patis, me caonequena na cutale, por isso a zona mais ministra, a zona cutale, me cona o chicunce, porque já com a zona não precisa. Você tem que brincar? Sim, mano, que é com a Nini? Pode pegar só que. Irmão, só bebe para uma irmã uma igreja, não sei, né? Quando a banca. Não, espera, foi um chitibuzi. Foi um chitibuzi. E ninguém na tua? Ninguém vai conseguir casa, meu sobrinho pastor. Não, é que às vezes o mundo passa a tomar muito tempo na tiroba, nhambo, eu vou ocupar. Eu sei, ah, você não quer anjo, você é rare pepo, você não quer anjo. Já nem sei, botei em manda, toma de mira, tchá. Mas eu não, um pouco na feijão, tipo, doce, irmão, e aí? Mukondo kwa mpunga fisao hii ni kakala numa nice numa refela sawa maningi sonda sonda kweni kaninga memilisa kwa mzula kwimi ndimu yaya ndimu yaya ura zinu ura zanji zinu ndimu yaya chakanigo akwako pinoko wane igresha nesa to isa to maj 9 mi maraj 12 14 ora ndimu yaya alo mbobe diresao yako efeshi longa mbatari dirimao maenda kabi chapata ripoto nipe pada soni kutu mungu angasa muna oshi keru pegare haa wapatwa Mapata na hora, nem para não ganhar mais indra, mais indra, mais indra essa patanja. Não ganha com patanja na hora. Pego bem. Mas só que para deixar lá, eu estou falando porque para um dia nós sabemos ambos. Oh, nós sabemos ambos, né? Não sei, nem sim, afinal sim, ok. Zanga, de natura, mas depois, antes. Tem que dizer agora, então o mano também sem sus. Por mais que não mamar ele mal, o cupom da na caca dele é com malícia, oh.
Digo que panyani nem ano. Nem digo que mais Oh, oh, Madison. Chi, oh, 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 Mizi mimi ya wajita bon tu la mimi sio tu la mimi wajita bon mani ya pandi bon tu. Sii akilu, kwa kilu shaira za shirar ba. Kwa na tepisika. Eba hii ni nakale ni. Ya nka wenza. Ima soti naona na sabudu. Ya wenza. Wenza. Wenza wenza. Inga inga pony yata. Amira mairima. Inga beta mani. Mairima anga anga kuisha bwe. So andro nzi. So andro nolo bwe nzi. Dangola. Dangola. Muri grezena. Ah dangola. Amira mairima. Não tem como, Zanga. Mas irmã, ei, nejeza, mas. Matama, o Dani, deixa a gente publicidade, tá aí, matama. Yeah! O Yumbo ba. Oh, irmã, boa tarde. Hey, ah, boa tarde. Mande gratidão. Isso tu ganha com bom, nesse mesmo dia. Nada do que era viado. Tem o Google, irmã. Nada do famba visita, tipo na batona, na minha irmã, na quando na rua, boa tarde. Ah, te já, de que na irmã, irmã, FG, pau na pa, longo do tudo na na mamiliza, e que a gente visita também, coincidência, mo que fica, pam pam, não, cala não, viado. É, mas na mungu não pode capar, tirar normal na cala. Ah, sim. Tapa um passo, então quando muita visita, te dizia para mim para uma passaritani. Ah, sim, sim. Agora a irmã embora na limia nem mulher de mukwa conquistar para a igreja né de novo onde irmã a irmã né a mukwa conquistar para Gabi ali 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 de prima anga de prima anga o que é que pagaria babu o que é que pia o que pagaria como mati passa mas já está entendendo tem coronavírus não é nem de prima anga coronavírus na Jason cabemo imagine irmã ali de prima anga de prima não de prima ele é capaz de ocupar não ele até quando ele vende sem igreja até tu confunde a boca de abrir igreja de grande efetivo ah e também o mungaso sabia kunja e de problema problema a gente do ano tem grande mas a panisa o famudiano o munhereira sabia kunja e em casa bem em casa na navio na basara banyumba batabuka enquanto ele mulher ainda na tanga tempo na batabuka em aneu anendele mungha kukona na afnakona na luna banyumba ah sim mona tá na pai jumbo se agora tá banyumba bem na boa na casa na angu não sei que mas pela duas horas com casa o lenchindo é antoa ati jin if de carinha moral base agora pia mal na pan por duas horas com a kuna fabanjira mas tu colocar me na casa com casa já agora pina o pedra ninguém imanto a mungu cara até pelo menos vamos de verdade porque nem mojar atualmente mesmo ti diga sem zeca mal mas até na sobrinha o pastor é nulo é o lenchindo o tendo o lenchindo igreja mule dir na embo ande não pode não olhar ninguém pastor porque pastor ainda muito agora para nenhuma essa da wambo ina familia zao tena mbutambia sadawa mbriki mbantu wa chilo pana nyama iyo na mpodi patachindi tuwezi mbriki ya pastori ya sadawa ini ndida wembo mhabibu inafunikana kumvera mbo nsisi mga godama muna matile mbo kuti mungu mkumbizi hatu latipase mwini mngere nkondo kutia kwa nisi kutikumbiza mwalidi mbriki mba chilo pambo na nyama mbo pisi nsikwiri mungu alonga tepa mba kufunza Moses paka ende mukenani ati paka shupena na pia na mbakalonga kuna mbuya ati pada menyeka ili katatu pia pala kadawa manji kwa mumu iya kakamuna mungu akadziwa arependeli mbambasa basi nzidzo kutia kutia fambe nao sasa muningane muna matile ni mpastoriano ndi pastoriano no ndi paiwano ndi avuano nole na mboko onani pikadu zaji munga mwana zomba limina pakundu ningate baso na matile ni kutia mbuya mbwezeni njile nende pastoriato sasa ningane mweli masa kuna daqui a dia tu não me primeiro andar ainda vamos a patar dinheiro para a empresa ali de sabe que boi na gente não vem na calango de não vai chegar irmã sabe mas sabe pinto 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 mesmo pinto pinto mesmo sabe manja pico de manica pinto 2022 junho que está no pinto e tinha uma na cutie manja tá bom mamãe tá piva obrigado não tem que querer não pode nem sabe se a funica te bem mungu não chegou já tinha a chapa mungu exatamente tipo patar nem encono tende njira tibodzene konde sala nduli mbodzi tingona nzato kudwala zintowerere tingona mbonzato kuitane nzato angadala tingampanga iyi angazangare mbabidzi kutekwa na magwipa mbwenye muntu adili nduli asabva mbabvesesa mbakhala pakhundu pato malifiritiri kuti nzanga pada ndipange mphe adili pepili tinaona kuti mulungu anatichinja imanta mala visita ife tikwenda pyathu takuta mkwenda njala nkabe wai tamakuta chatepa dzidzi ungafika kada munthu asatongwa na mabasa ache dachita iye tabo mama anachita kuipa na tongwa na kuipa anachita udidi anatambira mbona na udidi ache chinapembefe kuti tonze tikhali njira tibodzeni tikwire mpudzi tikwandi tabuka pyaka na pyaka tiningeresha mbufa mbufa kunja kwa mulungu anthu nekukuimbira anthu nekupatira basa
E antu ne kuchitira chinthu. Kuti dziweni kuti kada munthu na munthu anakwira na mabasa ati kupi? Kudzulu. Una anasala na mabasa ati papi? Pansi pano. Chabu utakuta mama. Kotesa! Tia mkwana? Abwe ya ratoma tepa. Nangamasa nguti maandu ndikulupadu. Ndikulupadu tani sisa bega nisosa woka. Tepa nipu unana. Baka mi tepa ngaku atendiri. Na mafunzwa kaya pana na memeliza pana kukuti. Tengkutu mbasa kuipa. Teku bwepo ni kotesa kutisa bwa ichitaji pano. Oro zinu. Nangamana jie. Napari zinu angresha muli. Ndi maandu basi kulupadu. Ndi maandu bega nisosa woka. Kan tepa memu.